Bom dia! Hoje eu faço uma ode ao bom humor. As pessoas bem-humoradas tornam agradável o ambiente onde estão. Elas são portadores de esperança, com suas palavras sempre a nos dizer que a vida vale a pena. O bom humor relativiza as certezas que precisam ser diminuídas. O bom humor Tira as nuvens das tensões que deixam o ar carregado de má vontade e indisposição. O bom humor oferece verdades que a seriedade não consegue comunicar. O bom humor é melhor avaliado quando está ausente. Não temos nenhuma saudade de pais irados, de professores bravos, de vendedores de cara amarrada, de colegas ranzinzas, e de pastores que ainda não aprenderam que Deus é alegre. Os grupos de que você participa precisam de pessoas bem-humoradas. Se não existirem, talvez você possa ser uma delas. Não para fins comerciais, nem para rir das pessoas, mas para se alegrar com elas. Bom humor gera bom humor, que além de divertir, pode inspirar. Mau humor. Deve ser rejeitado, porque é seco demais para criar alguma coisa boa. Se somos bem humorados, devemos persistir, mesmo que incompreendidos, para que as pessoas venham a apreciar o bom humor. Se somos mal humorados, podemos aprender a rir, sobretudo dos nossos próprios erros. Lembremos que o mal humorado lamenta as coisas boas, enquanto o bem humorado ri das coisas ruins para mudá-las. Um bom dia bem humorado para você, mesmo que as circunstâncias não estejam muito agradáveis. É que o desejo para você do Israel Belo de Azevedo, falando ainda aqui de Roma a caminho de Assis, na Itália.